Ali para abrir esse desfile. Altamiro, comandante da marcha. Comandante, acerta o passo. Nós temos destacamento da Polícia Militar do Vale do Itapocu. Nossos aplausos à Polícia Militar. Os primeiros relatos sobre a chegada da Força Policial remonta ao ano de 1901, quando o soldado Gabriel de Moraes, após ter participado da Revolução Farroupilha, ingressou na Força Pública do Estado, sendo enviado para o Distrito Policial de Jaraguá, aqui permanecendo até o seu falecimento em 1913. Nossos aplausos à Polícia Militar do Vale do Itapocu. No ano de 2002, torna-se a unidade policial criada no estado do 14º Batalhão de Polícia Militar. Com circunscrição em todo o Vale do Itapocu, em municípios de São Bento do Sul, Rio Negrinho e Campo Alegre.